Olá, sejam bem-vindos a mais um Figura Chique. Hoje connosco temos Ricardo Oliveira, membro da organização do Bom Sucesso Summer Fest, que se vai realizar pela quarta vez no Bom Sucesso. Ricardo, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. O que é que vos levou a fazer este tipo de evento no Bom Sucesso? O festival é organizado por uma associação jovem que foi criada em 2011. No Bom Sucesso, para dinamizar toda a freguesia, arredores, todo o concelho da Figueira. Após algumas iniciativas de dinamização da zona, estava a chegar o verão e nós decidimos fazer um evento de música para a juventude. Fizemos a primeira edição em agosto de 2011, de 3 dias. Correu bem e em 2012 voltámos a fazer. Estas duas primeiras edições foram edições médias, aqui para a região centro só, para o concelho da Figueira e arredores. Em 2013 decidimos que poderíamos crescer e afirmarmos como um festival de dimensão já elevada a nível nacional. Assim o fizemos, contratámos artistas que nos trouxeram algum retorno a nível de público. Em 2013, na terceira edição, fomos nomeados para. Tivemos-nos nomeados para o festival de melhor média dimensão a nível nacional, juntamente com o Small Summer Fest, que anda cá há muitos anos. Para nós já foi um privilégio termos sido nomeados, já foi um prémio para nós, vamos assim dizer. E este ano cá estamos novamente com o festival, a crescer mais uma vez significativamente ao ano passado. Estamos à espera de mais público, o feedback que tem então é positivo, é muito positivo, vamos ter que aguardar mais um mês sensivelmente para ver como é que corre o resultado. Festival. Vocês têm algum apoio provavelmente têm da Junta de Freguesia, não é? Sim. E da Câmara Municipal da Figueira da Foz? Também, os apoios que temos da Câmara e da Junta de Freguesia são apoios logísticos, só. O festival então acaba por se sustentar a ele próprio? Sim, o festival este ano e o ano passado temos a ajuda de alguns patrocinadores, não grandes patrocinadores, mas que este ano por acaso já ajudaram muito e já são significativos relativamente ao ano anterior e também alguns investimentos próprios, que neste caso tem que ser para termos o cartaz que temos. Tem que mesmo ser assim, os apoios, não conseguimos pagar o cartaz com os apoios todos, temos que nos mobilizar aqui um bocadinho para E acham para que vale a pena investir esses apoios próprios num festival que acaba por ser para um bem geral, não é? Não individual? Achamos que sim e esperamos crescer e daqui a uns tempos ainda crescer mais e sermos, não estarmos nomeados para um festival de média dimensão, mas se calhar no topo dos festivais nacionais, que é para isso que estamos a trabalhar. Isto tudo começou também para dinamizar um bocadinho a zona, como eu disse, e entretanto mudámos a localização do festival para a Lagoa da Vela, que é um dos nossos principais objetivos, é voltar a ver a Lagoa como a vimos há 30 anos atrás, que eu não era nascido, mas ouvia falar. Que era um ponto turístico da região centro, toda a gente conhecia, e hoje em dia está um bocadinho ao abandono e maltratado. E nós, com o festival, tentamos também trazer... O fundo é valorizar, não é, o espaço? Exatamente, valorizar a Lagoa e todo o espaço, porque a envolvente é espetacular mesmo, e também uma mais-valia para o festival é a Lagoa da Vela. E vão ter campismo, como nas edições anteriores? Sim, o campismo... é montado numa estrutura só
para dar apoio ao festival. Infelizmente não temos nenhum parque de campismo próximo. E este ano, relativamente ao ano passado, vamos reforçar todas as estruturas do campismo para que os campistas sejam bem recebidos e se sintam como se estivessem em casa. Nós, como sempre, temos aqui a participação das duas comentadoras, a Ana Mesquita e a Olga Domingos. Ana, passo-te a ti agora a palavra. Já, Ricardo, agradeço teres vindo ao programa e agradeço-te, o jovem, não é? Empreendedora, não é? E tu, jovem, queres dinamizar a tua terra, a nossa terra, com este tipo de eventos, que este tipo de eventos todos nós sabemos que atrai gente, não é? E, sobretudo, atrai a camada jovem, não é? Que este, nota-se que este evento é para uma camada jovem. Mas eu vi o cartaz e vi as vossas atividades, não é só para um público específico, não é só para jovens de uma determinada faixa etária. Vocês a colocam também a partir dos 3 anos. Que atividades é que têm para as crianças? O nosso festival tem entrada, a partir dos 3 anos podem entrar, não nos focamos nesse público. Sim. O nosso público-alvo é dos 16 aos 25 anos e é para esse público que estamos a trabalhar, as bandas que temos no cartaz vão direcionadas a esse público. Para faixa etária jovem, crianças, não temos nada. Ou seja, os infantis é só durante o dia, para visitarem, nós para poderem usufruir das atividades que vocês exatamente. Têm em paralelo com o evento? Nós, durante o dia, começa das 14 às 17, todos os dias, durante os 5 dias do festival, temos atividades esportivas, atividades aquáticas, temos sunsets, temos passeios a cavalo, torneios, várias atividades, para isto não ser só um festival realizado à noite só com concertos, mas ter claro. Durante o dia ou seja, toda uma ocupação. Existe uma preocupação para haver nos tempos mortos, né? Nos espaços mortos, atividades que podem ser usufruto de vários, não é? Claro. Não existe um público específico, lá está, as crianças podem participar sim, sim, e usufruir do próprio espaço, não é? Da própria envolvência. Gostei também particularmente do cartaz, achei bastante interessante. E o que eu gostei mais também foi do valor da bilheteira. Sim, nós... Vocês conseguiram preços... Isso é... A bilheteira é um cartão de visita do festival, vamos claro. Assim dizer. Nós queremos ser um festival low cost. Eu penso que somos o festival mais barato. Se não somos o mais barato, somos dos mais baratos a nível nacional. E é por aqui que queremos trazer público também até nós. Ter um cartaz de muita qualidade, porque temos artistas internacionais que tocam nos melhores festivais a nível mundial e vão estar cá, a um preço barato. É isso que nós nos queremos focar, sempre com um preço barato, para atrair o público. Também sabemos que o país atravessa uma crise, exatamente. E temos que nos enquadrar em tudo isto. Não é? No fundo, este evento, não, eu pessoalmente não o considero um evento elitista, não é? Porque este evento poderá chegar a várias famílias, não é? Há valores, há dias para vários valores, não é? Sim, as pessoas sim, podem sim. despender o que pretendem, não é? Do mais barato, segundo o que eu vi, são 4 euros, 4 não é? Euros. O mais caro é 10 euros. Exatamente. Não é? Depois há o bilhete geral, que são geral, 25 euros. Sem campismo é 25 euros com e campismo com 40. Campismo 40. Exatamente. E os valores dos bilhetes são iguais para todas as faixas etárias? Sim, sim, sim. A partir dos 12, toda a gente paga. Pronto, as criancinhas então já é... Já não pagam. Já não pagam. Pronto, é um... Olá, Ricardo. Olá. É um festival num local diferente, não é? Na Lagoa da Vela, não é? E naquela mata nacional, correto? Claro. Logo a envolvente é diferente de ser uma praia ou de ser um estádio ou claro. Whatever. Acho muito, muito boa a iniciativa, sim, para valorizar o espaço que é a Lagoa da Vela, que tem sido já há muito tempo, há muitos anos, abandonada, esquecida pelas entidades competentes. No entanto, esse tipo de esportes, como estás a dizer, destina-se mais a faixas etárias mais jovens. Os desportos e a música, qual é a tua perspectiva em relação
às pessoas que aderem aos desportos? É assim, nós temos todas estas atividades esportivas para que as pessoas não vão ao festival, pelo menos os campistas que estão lá durante 5 dias, não vão ao festival e durante a tarde não tenham nada para fazer. Nós centramos estas atividades para que haja alguma ocupação durante o dia. Vamos ter canoagem, paintball, torneios, passeios a cavalo, passeios de jipe, lá pelas matas. Creio que isto também se direciona para o nosso público. Não? Também existe uma restauração lá no recinto. Sim, não é? Nós dentro. Mas todo dia ou só à noite? Nós vamos ter restauração para dar apoio ao campismo e vamos ter restauração dentro do recinto, que só funciona a partir das 9 da noite. Ah, é só a partir das 9 da noite. Falando na restauração, os restaurantes aderentes são restaurantes da Figueira da Foz? Não, os restaurantes, neste caso, são relotes de restauração, costumam estar nestes grandes eventos, festivais, feiras. Temos desde relotes de Lisboa ao Norte, cada zona não temos, por acaso. Mas não obtiveram porque... Temos Tripas de Aveiro, por exemplo. Sim, mas não obtiveram porquê? Não houve contactos? Não houve contactos, penso que aqui também não há grandes pessoas a trabalhar nessa área. É a nossa perspectiva. Nós fomos procurados por imensa gente, mas então, da zona, não posso... por ninguém da zona. Exatamente. Porque pela experiência que temos tido aqui, não é caso único nos festivais, claro, não é? Claro. Infelizmente, o restaurante facilmente pode-se montar a restaurantes de campanha, não é? São chamados restaurantes de campanha, hoje podem em dia ser montados. Por causa hoje as licenças, tem de haver licenças próprias de venda ambulante e tudo isso. E cá na Figueira e na zona de Coimbra, penso que. Sentiste uma dificuldade? Nós não sentimos dificuldade porque fomos procurados, claro, por imensos. Nós não fomos nós que procurámos, mas nenhum são daqui da zona, não. Isso realmente não são. Ricardo, para um evento destes, a promoção, e eu falo também sempre na promoção, a promoção do evento destes é sempre importante, não é? E é muito importante um vídeo com os anos anteriores, aliás, no ano anterior foram 15 mil pessoas. Exatamente. Que participaram no evento, que é ótimo, não é? E que este ano se prevê mais, não é? E havemos de chegar a um Tomorrowland, não é? Portanto, tem que haver uma promoção tanto de um vídeo promocional bem feito, que corra mundo, que agora com as redes sociais é mesmo assim, as coisas, palavra puxa palavra, link, passa link e o clique faz milagres, exatamente. Nossa. Portanto, eu acho que é de apostar num vídeo de qualidade, ou vários vídeos, que realcem o melhor que o festival tenha, tanto dos desportos, como das bandas. A página deles estava estruturada, tem imagens. Por acaso, esta semana vai ser um vídeo promocional do festival, já nesse sentido. E após o festival vamos lançar um after movie também. É muito importante festival. Um vídeo promocional. Por acaso atrasámos um bocadinho este ano, mas o vídeo está a sair, vai sair esta semana e vai correr mundo. Até tem efeito, não é? Já o ano passado, se não estou em erro, também fizeram um vídeo bastante interessante. Fizemos, houve artistas que também tiveram de cá, ano passado também fizeram. Aliás, eu gostei imenso da vossa página, o modo como vocês têm a apresentação, é muito light, mesmo em termos gráficos e tudo. É bastante direta. E lá está, a Olga fez agora um ponto muito importante, a promoção e divulgação. Vocês sentiram por parte da autarquia ou do turismo do centro a divulgação do vosso evento, do evento Summerfest? Por parte da autarquia, estão-nos a ajudar nesse sentido também. Vamos agora colocar alguma publicidade que pertence à autarquia. Agora? Esta semana também vai ser. Mas o festival está quase aí. Como eles nos dizem, tem muitos eventos e... Sinceramente, os eventos são calendarizados, não é? Claro. A programação cultural tem de ser acérrima neste aspecto, não é? Não é as semanas de um evento decorrer que se vai colocar mupis na cidade ou fora da cidade, claro, quer dizer, não faz nós sentido. Para além de todo o apoio da autarquia, temos também
promoção a nível nacional com a Rádio Mega Hits, temos promotoras a trabalhar connosco a vender diretamente os ingressos. Temos a Ticketline, temos a FNAC, a Vorten, todas essas entidades. Eu questiono também, na Bolsa de Turismo Lisboa? Não tivemos presentes, para o ano será uma das mais-valias onde queremos estar presentes, também pela divulgação do festival e tudo isso. Isto como é feito de uma forma voluntária por todos nós. Pois, mas a vossa edição vai na quarta edição. Eu questiono porque, por exemplo, neste ano não ter ido o vosso evento à BTL, não é? Exatamente. Este ano não fomos, mas pretendemos para o ano. Porque acho que não devemos só divulgar um, dois eventos. Se temos, por exemplo, quatro eventos de qualidade na Figueira da Foz, acho que os devemos divulgar, não exatamente. É? Exatamente. Deveriam ser todos tratados no mesmo de forma patamar, igual, não é? De forma patamar, igual. Coisa não queria estar a entrar por aí, mas... mas eu entro. É uma realidade. Eu entro porque eu não gosto de... Eu acho que todas as iniciativas são bem-vindas para esta cidade. Tudo que traga gente e traga renda económica para esta cidade é bem-vindo, não é? Não podemos é nos esquecer de alguns eventos em entretenimento dos outros, não é? Acho que temos de colocar todos na mesma agenda, todos na mesma programação e divulgá-los da mesma forma, não é? Porque não há uns melhores que outros. Claro. Vocês consideram que se o evento fosse realizado aqui na cidade mesmo, que provavelmente seria tudo tratado de uma forma diferente? Penso que sim, essa pergunta tem toda a lógica e nós sentimos um bocadinho isso. Se o evento fosse na Figueira, aqui no centro, tínhamos outra abertura, era tudo mais fácil para nós, como é no Bom Sucesso. Bom Sucesso, quem fala, desanimado. Quem pode, fala no Bom Sucesso, fala no Alqueirão, na Marinha das Ondas. Desanimada. Se fosse aí numa zona dessas, se calhar não havia abertura que há com outros eventos. Sim, na cidade, que nós sabemos que há e sabemos que há outro tipo de apoio e tudo isso. Ou seja, acaba mas nós vamos por... fazendo o nosso caminho até um dia. E até agora, não é? A verdade seja dita, pouco ou nada têm precisado, é óbvio que provavelmente se tivessem outro era tipo de apoio que se tornava tudo muito mais fácil, pelo menos não teriam que colocar fundos próprios, não é, para fazer um festival, o que é, a meu ver, uma grande mais-valia, porque nem toda a gente está disponível para isso, para abdicar do seu próprio dinheiro para fazer algo pela freguesia, ainda por cima, pessoal novo. Uma pergunta, Ricardo, vocês... não são instruídos quanto aos fundos comunitários para a região centro, porque há medidas para eventos. Sim. Vocês não equacionaram a candidatar o Bom Sucesso Summerfest para uma dessas candidaturas do CRENA? Para já não equacionámos isso. Somos um festival recente ainda, também não quisemos ir por aí. A própria Câmara também acho que devia ter essa iniciativa, não teve. Não sei se tem com outros, penso que eu tenha conhecimento, não. Mas os vossos patrocinadores já estão a dar uma ajuda muito boa, sim, correto? Exatamente. Aliás, é uma mais-valia. Eu já ouvi hoje na Mega Eats, não é? Que anunciarem o evento. Claro. Portanto, acho que é um grande contributo a nível nacional da Mega Eats e todos os patrocínios que vocês consigam. Claro, mas se eles tivessem um apoio comunitário, não é? Se existem apoios, se existem medidas para a região centro, para o turismo, neste caso para a medida dos eventos, não é? Eu questiono o porquê de eles próprios terem, os organizadores terem de colocar dinheiro do bolso deles, não é? Para poder tratar este evento, quando poderia ser feito de outra forma. Como não tu é? Disseste não. Há pouco, não está a haver muita igualdade. Precisamente. Em relação aos eventos, não é? Precisamente. Portanto, isso é uma questão que se tem que ultrapassar. Tem que se confrontar as entidades responsáveis com aquilo que está a acontecer. Portanto, claro. Nós próprios também temos vindo a aprender um bocadinho por onde é que temos de ir e os caminhos que temos de percorrer. E para o ano será uma das primeiras coisas a ir bater, é o turismo do centro. Não é para o ano, é já começar este ano. Este ano, eu digo este para o ano, ano no fim do festival. Este ano, bater setembro, a todas outubro, as portas para poderem ir. Para o bom sucesso, o ano acaba em agosto, não é? No exatamente. Final de agosto. Mas já pelo nome vai ser um sucesso. Vai com certeza. Bom sucesso. Vai com certeza, porque, por acaso, eu vou voltar novamente, sou um bocado repetitiva.
No vosso, no, neste aspecto é para ver se te ouvem bem. É, ver se me ouvem bem. Porque já a Maiorca está com o mesmo problema, o fim da Grima, o evento. Ou seja, nós acabamos por começar a chegar aqui à conclusão que as freguesias realmente, a organização dos eventos nas freguesias estão um bocado aquém daquilo. Exatamente, que... Exatamente, mas não podemos curar, não podes curar, que é assim, a Figueira da Foz não se resume só à área urbana. O turismo não se funciona na área urbana. Nós também temos as nossas freguesias, que são muito importantes, e temos de as chamar à razão. Olha, temos de as chamar sempre aos nossos... Hoje aconteceu aqui uma coisa na área urbana horrível, que eu espero que não aconteça lá na Lagoa. Ah, na Lagoa. Na Lagoa então, não tem patos. Aqui não, morreram não. Patos alguns, hoje. Alguns. Morreram patos hoje. É horrível. É horrível. Já aconteceu bem pior na Lagoa. Aquilo está tão abandonado ali, não é? Mas espero bem que na Lagoa se possa ver lá os patinhos no seu habitat natural, sim, bem tratadinhos. Sim, porque vocês vão utilizar o espaço logo, penso que o vão tratar, não é? Sim, sim, nós todos os anos vamos ao festival. Isso era uma coisa que eu queria perguntar. Fazemos limpeza com o apoio da Junta, mas nós próprios também colaboramos na limpeza da parte da Lagoa, para ver se aquilo não fica com aspecto mau, não é? Dá, dar um jeitinho, exato. E temos ajudado nisso e nos últimos tempos tem-se visto. Eu não queria falar na estrada. Já foi arranjada também, já? Mais ou menos, mas ou seja, o vosso evento deve ser um evento green, um evento verde, que vai ou seja, vocês vão utilizar o espaço e toda a ambivalência do espaço e depois vão tentar recuperar, vão tentar também, este evento acaba por tentar consciencializar as pessoas. Exatamente. Para tratar do ambiente. E diz-me uma coisa também. Ricardo, a vossa equipa, vocês têm alguma equipa de voluntários para poder atuar em cada ponto? Ou seja, na Lagoa, no Parque Campismo? Sim, nós durante o festival temos elementos da nossa associação, pessoas extra-associação que se juntaram ao projeto e que nos estão a ajudar em todos esses aspectos, na limpeza, no próprio recinto durante o festival, fazendo parte do nosso staff, de uma forma voluntária, como eu acabei de dizer há bocadinho. É tudo voluntariado. É tudo por amor à camisola, não é? Isso é tão importante que às vezes as coisas, quando nós temos um amor à camisola, quando nós entregamos de paixão às coisas, exatamente, e as coisas saem com carinho, não é? Exatamente. Com paixão e é nosso, não é? Não, claro. Não vem de fora, não é o dinheiro dos outros que se gasta, é o nosso dinheiro, não é? Exatamente. Portanto, as coisas já são muito personalizadas. Para o próximo ano, eu gostava muito de ver, já que este ano, pelos vistos, não vão haver muitas empresas da Figueira lá presente, né? A nível de restauração, gostava muito de ver um chouriço de quiaios, uns petiscos da Figueira, umas delícias da Figueira. Adoro. Nós estamos jovens. São jovens. Então os jovens não gostam de chouriço? São jovens. Toda a gente gosta de comer, pessoas, não é? Que gostam festival, de comer, claro, comer bem, sim. Comer da nossa região. Olha, chouriço que haja assadinho na brasa. Não é? Sempre importante. Porque não é cebadas, não é? Porque não cebadas, ser patrocinadora do bom sucesso Summerfest? Não é? Claro. Ter lá assim um copo de vinho bom da nossa região. Pronto. Nós queremos crer que as empresas, porque é assim, quando os eventos começam a ter sucesso, começam a mostrar resultado, as pessoas acabam, neste caso as empresas acabam por também querer participar, não é? Porque acreditamos que ao início é complicado e que as pessoas têm receio de arriscar, ainda mais nos dias de hoje, mas quando se começa a demonstrar que realmente é um evento, e neste caso é um evento que tem já todo o sentido, apesar de ser um evento relativamente recente, são 4 anos, mas já tem uma história, já tem uma escala, ora está, já não há aqui um risco tão grande em patrocinar, em participar. Sim, nós de ano para ano temos vindo a perceber essa facilidade. Vimos tendo a ter novos parceiros, dado de nome, temos o Continente, por exemplo, temos o Licor Nacional e a Kenavei, e para o ano, se tudo correr bem, se tudo correr como o ano passado, temos já a promessa de uma grande marca a nível nacional
que se quer associar ao festival, inclusive dar o nome ao festival. Eles querem apenas ver como é que corre este ano, se o ano passado claro. Não foi um acaso e se este ano conseguimos consolidar. E para o ano, se calhar, estamos aqui já com uma grande marca muito em cima bem, e com bem. Uma grande divulgação. Vocês já têm alguma perspectiva de quantas pessoas, já sabem mais ou menos com quantas pessoas? Não, nós já temos alguns bilhetes vendidos, no entanto, a partir de agosto é que os bilhetes começam a vender com força. Está a vender em todo o país, está a vender em todo o país. Exatamente. Na FNAC, na Vorten, ajuda-me. Na Ticketline. E aqui na Figueira, Ricardo, nas unidades hoteleiras, posto de turismo, restauração, vocês estão a fazer algum tipo de divulgação? A divulgação que nós fazemos na Figueira é através de alguns promotores que temos. Temos algumas parcerias com unidades hoteleiras. Uhum. Basicamente é isto. E aqui na Figueira, se eu quero ir ao Bom Sucesso, onde é que eu vou buscar? Sim, isso é um aspecto. Onde é que eu vou comprar os bilhetes? E transporte? Na Figueira, pode-se comprar diretamente de alguns promotores que nós temos. Na nossa espaços físicos. Espaços físicos não existem. Existe. Porque não o posto de turismo da Figueira, as agências de viagens, os hotéis? Nós não quisemos ir por aí, porque temos a Ticketline, coisa dá acesso facilitado a toda a gente, temos promotores que é que conhecem o nosso público, andam com eles na escola, etc. Há uma proximidade que pois, nos evita mas ter, por exemplo, ter os a quem nos visita, os promotores... da Figueira, os locais não conhecem, não é? Exatamente. E esse público também vocês têm de chegar, não é? E isso, aí o papel tem de ser um bocadinho mais alargado, não pode exigir só a um âmbito local. Local, sim. Ou seja, muito circunscrito, ou seja, um público reduzido. Mas para, não é? Para contemplar esse aspecto, por isso é que temos a FNAC, a Vorten, a própria Sim, mas já por line, exemplo. Que facilita vou dar, tudo. Sim, toda mas vou dar outro exemplo. Por exemplo, vem uma quantidade de jovens, imagina, espanhóis. Que vem já à Figueira há muitos anos, nem sabe. Sim. Estão a entender? Se a informação lhe chegasse, pudessem sim. adquirir os tickets, não é? Pudessem ir ao festival, quanto mais melhor, claro. Não é? Portanto, exatamente. Acho que nesse aspecto era importante, tanto a hotelaria como a restauração, ou mesmo o posto de turismo que funciona, não como deveria funcionar, mas funciona durante o dia, poderia ser uma mais-valia para vocês enquanto eventos, para o campismo também, os Ricardo, próprios. Para terminar, transportes, quem quiser ir da Figueira para o Em relação aos transportes, nós vamos ter autocarros a fazer a viagem da estação da Figueira até ao festival e vice-versa, todos os dias, de uma forma gratuita. Quem apresentar o bilhete do festival pode... E os horários? Os horários, é das 15 às 20 todos os dias. Pronto, o festival vai ser de 20 a 24 de agosto. Já deixámos aqui os locais onde podem adquirir o bilhete, 4 dias bem passados. Muito obrigado por mais uma vez por ter estado aqui. Esperamos que este ano recebam bem mais do que 15 mil pessoas, não é? E que para o ano que cá estejamos novamente a falar de um evento ainda maior. Antes de terminar, mais uma vez agradeço à Olga e à Ana por continuarem aqui connosco. Quanto a vós, já sabem que nos podem ver sempre em www.figueira.tv. Podem nos enviar mensagens através de geral@figueira.tv ou claudia@figueira.tv. Muito obrigada por nos continuarem a ver e até uma próxima.